He's beyond that gate. But you'll need 3 insignias to open it. What are you gonna do, Krauser? There's one in the north, and the other in the east. And let me guess, you got the last one. It pretty much means you're on a tight leash. Sounds like you thought this one out pretty well. Gente, pode ver que não zeramos ainda Resident Evil. Comecei pouco tempo, o tanto de dinheiro que eu tenho. Isso foi iniciante, gente. Mas eu já zerei esse jogo 10 vezes. Agora eu tô zerando no computador. Só zerei no videogame. Qual que você acha mais forte? Magno ou escopeta? Escopeta. Eu vou só na faca, gente. Olha como o cara atira. Cruz criado, arrebenta a parede. Corre, gente. Vamos lutar na faca. Faca, faca, faca. Faca, faca, faca. Mete na faca. Faca no crack. Ui, gente, apanhando. Eu vou colocar detonado no Resident Evil. Como que corre, né? Como que morre o pássaro, entendeu? Gente, espera que eu dei uma moleza aqui, que eu tava olhando pro telefone que meu filho tá gravando. Mas calma aí que agora eu vou esquentar. Vai morrer mais ainda. Eu morro só 2 vezes, depois continuo. Agora vamos lutar com o Kraus. Esqueci de estourar esse baú aqui, nem que você sabe que tem um baú aqui, perto aqui. Agora vamos encher a vida, vamos matar com a pistola. Com a pistolinha. Ele começou desde a primeira parte. Você vai apostar mesmo, meu Deus? Pô, você duvida? Não. Então, vou colocar hoje, hein? Meu Deus do céu. Te prometo pela minha morte. Pela minha morte. Gente, vamos brigar lá em cima, que lá em cima não tem perigo de matar a gente. Cruz criado, ele é fora. Cruz criado, gente, pode ver que eu tô na pistola. Nossa senhora, gente, foi mal, ele tem que botar um rato. Cruz criado. Ele é fora. Você vai acabar morrendo aí, ó. Falou, primo. Vamos botar potência nesse troço. Vamos usar o Magno. Não, uma escopeta melhor. Foda com o Krauser. Ele é muito... Gente, foda do computador que eu não consigo muito fazer macete só no videogame. Meu Deus, morri. Pouca bala, você sabe com que é. Magno, só um tiro, Kratos desiste. Eu tava só brincando com ele, a gente tá começando o aquecimento. Vamos todos lá. Vamos encher a bala. Você sabe, né? Deixar as armas tudo cheias. E agora já tá quase chegando lá perto do final já do jogo. Vamos todos lá pra pegar a Ashley. Então vamos lá então, gente. Vamos lá, vamos abrir essa porta aqui que você sabe, né? Agora o Krauser é o mais foda que tem no jogo. Por causa de. Foda luta de matar demais. Nós, né? É, ué, luta demais, hein? Krauser. Nossa senhora, ele já começou me dando. Nada. Meu fatality. Já desistiu já, cara. Pode ver como que ele já desiste já. Agora vamos... demais. Agora vamos guardar bala para. Vamos guardar a bala, você sabe, né? Porque nós vamos precisar no fim, não. Vamos recarregar essa arma potente.
dois criaturas, pouca bala, pouca vida que tu sabe. Mãe de minha, essa música me dá um medo um bocado que tu sabe. Aí ele lá. Ai. Acho que doeu ali nele. Eu mando ela mim também. Patinha. Desistiu, Kraus? Desistiu da minha luta com ele? O cara é um peidão, mano. Peidão? Esse é o apelido dele. Peidão mesmo. Tu vê, né? Eu nunca até agora desisti. Será que ele vai aqui agora vai me matar? Ih, cara, uma metralhadora. Mais um ali. Escreve. Achei uma granada para me conseguir derrotar o Kraus. Agora eu e o Kraus vamos lutar aqui em cima pela uma medalha que o Leon vai deixar. Olha que linda essa faca. Vamos adiantar que tem pouca memória. Que mentira, hein? A psycho like you can't bring order or balance. You got. Vamos comer bala nele, gente. Não vou ficar de conversinha com ele, não. Ele é vagabundo. Ele é vida louca. Olha como que ele vem. Já perdeu o bonézinho dele. Ai, voa sangue pela. Pelos ares. Já desistiu, Kraus? Nossa senhora, eu com uma faca, só com a faquinha, quase nada de bala, nem precisei de usar arma. Porque ele é peidão mesmo, gente. Ele é peidão. Fale com você que esse jogo é mais fácil que tem até hoje. Pode ver, vou acabar de completar minha vida aqui com a dele. Que arma que tu acha que deve usar? Vamos com essa aqui mesmo, porque não tá precisando nem de usar. Eu agora não usei arma. Isso é impressionante do jogo, gente. Não usa bala. Porque é muito difícil de achar. Eu não uso bala porque eu já sei todos os lugares onde que tem bala, todos os objetos. Que eu zerei Resident Evil no Play 2, 10 vezes. Agora é no computador. No computador eu já zerei também, mas o Band View meu, agora o meu tem um. Gastei 1.500 nele. Estrela, vai lá. É só pra aquecer, gente. Que tu sabe, pra gastar muita bala, não. Kraus, é verdade. Filho da merda, precisando nada. Kraus já desistiu? Só com uma facada, gente. Olha pra você ver que ele tentou me agarrar por trás para tentar me matar. Mas o que aconteceu? Nada. Ele tava pensando outra coisa. Hã? Daí tem meu primo também de novo aqui. Não liga porque ele é. Ai, gente, eu gastei bala toda, que merda, esqueci.